Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a professora Andréa Santos de Língua Portuguesa. Espero que todos vocês estejam bem, meus queridos. Vamos lá? Tia Andréa está com muita saudade, viu? Mas agora nós vamos corrigir os exercícios de concordância nominal, exatamente, página 54. Todo mundo comigo na página 54 para corrigirmos os exercícios. Vamos lá? De concordância nominal. Bom, aqui eu tenho, no primeiro exercício, leia a tirinha e responda os itens a seguir. É? E aí nós temos na letra A o seguinte enunciado. Na tirinha, né? Vamos lá? Página 54. Deixa eu colocar aqui. Vamos lá? Então, aqui na letra A, está dizendo assim: na tirinha. O adjetivo estranho, que está em destaque, não está em negrito, possui dois significados. Explique cada um deles. Bom, aqui no caso a resposta seria: o adjetivo estranho pode ser utilizado para caracterizar pessoas desconhecidas, né? Pessoa estranha é pessoa desconhecida, né? Ou que são de fora, né? E pessoas totalmente excêntricas, né? Ou seja, pessoas diferentes, ou seja, estranhas. Então, há duas maneiras de vocês, né, caracterizar, utilizar o adjetivo estranho para caracterizar pessoas desconhecidas, né, ou seja, pessoas que são de fora e pessoas excêntricas, ou seja, diferentes. Ok? Essa é a resposta do número, né, da letra A, número 1. Vamos agora para a letra B de bola. Vamos lá? B de bola. Que diz o seguinte, todo mundo comigo? Por que a personagem Graúna prefere responder ao amigo por carta? Bom, a personagem ela quer falar com sinceridade, ok? Mas não quer magoar o colega, né? Não quer magoar o colega, ok? É menos constrangedor fazer isso por carta, né? Bom, letra C, na tirinha há um erro de concordância nominal. Identifique-o, corrija-o e justifique sua resposta. Bom, o erro, gente, tá, que está lá na tirinha, né, o erro de concordância, está na placa. Exatamente. O correto seria proibida a entrada de estranhos. Ou também poderia ser a resposta correta, por proibido entrada de estranhos. Ok? Aí também estaria certo, ok? Então, nesse último caso, né, proibido entrada de estranhos, o adjetivo ele fica invariável, como eu já falei, pois o substantivo a que se refere não vem acompanhado de determinante, ok? Número 2. Preencha corretamente as lacunas a seguir. Letra A. Quando cheguei à casa, era meio-dia e meia, tá? Que corresponde a meia hora, ok? Meio-dia e meia. Ok? Letra B de bola. Os colégios de primeiro e segundo, aí aqui aceita-se, né, dois tipos de concordâncias. Grau, né? Os colégios de primeiro e segundo grau, né? E também os colégios de primeiro e segundo graus fizeram greve. Ok? Aceitam-se as duas formas, grau e graus, ok? Letra C, ficamos na primeira e segunda fila, ou também filas, aceitam-se as duas formas, fila no singular e filas no plural, ok? Letra D de dado, um e outro aluno passaram, ok? Letra E, os livros estão caros. Percebo que aí eu tenho o verbo de ligação, o verbo estar. Então, se tem verbo de ligação, a palavra caro varia sim no plural, tá? Ela concorda no plural. Então, os livros estão, né, estão caros, ok? Letra F. Todas as guarnições militares estavam alerta. Então, alerta aqui é uma palavra invariável, porque é um advérbio, ok? Letra G. São homens o mais honestos possível
está no singular, tem que entrar no singular, porque concorda com o determinante, o artigo o. Então, são homens o mais honestos possível, ok? Letra H. A casa tinha as portas e o telhado. Aí aceitam-se as duas formas: alaranjados, no plural, e alaranjado, no singular. Ok? Número 3. Reescreva as frases dos seguintes itens, obedecendo aos comandos que estão após cada uma delas. Letra A. No jogo não foi permitida a entrada de crianças. Aí está pedindo, dentro do parênteses, né, que elimine o artigo. Retire o artigo destacado na frase e faça a concordância. Então a resposta ficou como? No jogo não foi permitido entrada de crianças. Ok? Letra B. Água mineral é bom para a saúde. Então, está pedindo entre os parênteses que vocês introduza o artigo A antes da palavra água e faça a concordância. Então, a resposta ficou como? A água mineral é boa para a saúde. Ok? Letra C. Todos os policiais estavam atentos porque a torcida estava um pouco revoltada com o juiz. Então, aqui dentro do parênteses, está pedindo para trocar a palavra atentos pela palavra alerta. E também trocar a palavra um pouco pela palavra meio, fazendo a devida concordância. Então, a resposta ficou como? Todos os policiais estavam alerta, no singular, alerta, porque a torcida estava meio revoltada com o juiz. Ok? Essa é a resposta certa. Vamos agora para o número 4. Preencha corretamente as lacunas das alternativas a seguir, fazendo a concordância adequada para cada caso. Letra A. As cartas seguem anexas. Concordando, está no feminino plural, porque o sujeito aqui é, né, no caso, as cartas, é o substantivo feminino plural. Então, anexas também concorda com o feminino, né, plural também, tá? Concordando com as cartas. Letra B de bola. Os documentos vão inclusos. Então, inclusos, masculino, plural, concordando com, né, o substantivo documentos, que também é masculino, plural, ok? Letra C. Eles ficaram muito gratos, tá? Gratos, concordando com o sujeito eles, ok? No caso, masculino, plural, ok? Letra D de dado. Ela disse: muito obrigada, que é uma mulher, né? Recebeu o presente, tem que usar a forma obrigada. Ok, pessoal? Foi? Vamos então para a próxima página. Vamos lá. Vamos fazer aqui a página seguinte, a página 56. Vamos continuar. Vamos lá. Letra E. Vamos lá. Que diz assim: conheci bastantes pessoas na festa. Pessoas na festa. Então, bastantes pode ser substituída, né, pela palavra, né, muitas. Então, conheci muitas pessoas na festa. Se pode ser substituída pela palavra, né, muitas, então bastante entra no plural também, tá? Bastantes, ok? Letra F. Recebemos muitos convidados. Letra G. Elas são muito honestas. Ou seja, esse muito aqui é um advérbio de intensidade, então não varia, tá bom? Muito honesta, muito no singular, ok? Letra H. O filho é tal quais os pais. Ou seja, tal concorda com o que vem antes, que no caso é o filho. Quais concorda com o que vem depois, que no caso, os pais, né? No plural, então quais também fica no plural, ok? Letra I. Os filhos são tais qual o pai. Então, tais aqui, né, está no plural, por quê? Porque está concordando com o que vem antes. No caso, os filhos. Né, os filhos estão no plural, né? E qual está concordando com o pai, que vem depois. Então, o pai está no singular, qual também fica no singular, ok? Letra
Jota, gostaram bastante de vocês, ou seja, gostaram muito de vocês. Então, aqui no caso, bastante entra no singular, por quê? Porque é um advérbio de intensidade, ok? E advérbio não pode variar, né? Fica invariável, ok? Número 5. Nas frases a seguir, há formas inadequadas quanto à norma culta. Reescrevas e justifique a correção. Letra A. Abram aspas. Por que os namorados preferem andar só, detestando as companhias? Fecham aspas. Então, a resposta aqui correta seria como? Abram aspas. Por que os namorados preferem andar sós? Esse sós é no plural, tá? Detestando as companhias. Fecham aspas. Ok? Corrigiram? Agora vamos explicar, né? Bom, o adjetivo só, empregado no sentido de sozinho, precisa concordar em número com o termo a que se refere. No caso, o substantivo os namorados, né? Que está no plural. Essa é a explicação, ok? Letra B, abram aspas. Seu preparo e honestidade, seu preparo e honestidade raras fizeram dele um funcionário invejado. Fecham aspas. Bom, vamos corrigir isso? Vai ficar assim. Abram aspas. Seu preparo e honestidade rara ou raros. Só aceitam, tá, essas duas formas. Rara ou raros. Ok? Fizeram dele um funcionário invejado. Fecham aspas. Agora vamos explicar o porquê. Bom, como há um substantivo masculino e um feminino, o adjetivo fica no masculino e no plural. Ou concorda também apenas com o segundo substantivo, que está mais próximo, ok? Vamos agora para a sessão recapitulando. Vamos lá, exercício de número 1. Diz assim, ó, assinale a alternativa correta quanto à concordância, tá? Então, assinale a alternativa correta quanto à concordância. Aqui só podia ser a resposta de letra B de bola. Os empresários solicitaram tecnologias nacional e estrangeira, né? Tecnologias aqui é um substantivo que está no plural, né? Está no plural, se referindo a dois, né, adjetivos, estrangeira, no caso, nacional e estrangeiro, ok? Então, aqui nós assinalamos a alternativa correta quanto à concordância. A resposta certa é a letra B de bola, tá bom? Próxima página, exercício de número 2, da sessão recapitulando, que diz assim: assinale B para verdadeiro ou F para falso. Nas frases que seguem, vírgula, levando em conta a concordância nominal e marque a alternativa correta. Então, ele deu aqui, né, três frases. Mas Maria Rita tinha olhos, pernas e cabelos tentadores. Segunda frase. Mas Maria Rita tinha olhos, cabelos e pernas tentadoras. E terceira frase. Mas Maria Rita tinha tentadores, pernas, olhos e cabelos. Então, qual dessas frases aqui, né, nós vamos identificar como verdadeiro ou falso? Então, vamos lá. A primeira é verdadeira, tá certo, tá? A segunda também é verdadeira, tá? E a terceira é falso. Então, a resposta certa que vocês vão marcar aí é a letra A, tá bom? Número 3. Responda de acordo com o código a seguir e marque a alternativa correta. Então, o código, né, que eles deram, né, são esses códigos aqui. Letra A é quando só a primeira oração está correta. E letra B, somente quando a primeira e a segunda estão corretas. Então, vamos analisar aqui? Ok? Vamos lá? Então, vamos lá. No primeiro parênteses. Era-me necessária a carreira política. Que disse isso foi Machado de Assis, tá? Segunda frase. Era-me necessário a carreira política.
Então, aqui a resposta certa é a letra A, tá bom, pessoal? Por que a letra A? Porque somente a primeira frase está correta, tá? Era-me necessária a carreira política, ok? Segundo parêntese. Segundo parêntese. Aos espiões nunca foi necessária essa liberdade. Frase de Mário de Andrade, né? E depois a segunda frase. Aos espiões nunca foi necessário liberdade. Então, nesse parêntese, vocês vão marcar a letra B de bola, tá bom? Tanto tanto a primeira quanto a segunda frase estão corretas, ok? Terceiro e último parênteses. Primeira frase. Para melhor compreender a existência, vírgula, é necessário um pouco de ignorância. Essa frase é de Milor Fernandes. Milor Fernandes, né? Segunda frase. Para melhor compreender a existência, vírgula, é necessário ignorância. Então, vou marcar a letra B nesse parênteses, tá? Nesse parênteses aí, B de bola, tá bom? Porque tanto a primeira quanto a segunda frase estão corretas, ok? Então, vocês vão marcar agora a opção letra E, tá? A, B, B, ok? Letra E. Número 4. Em que frase a concordância do termo destacado está em conformidade com a norma padrão, hein? Qual? Então, podia ser a letra D de dado. Os estudantes estavam quites com a secretaria. Então, a palavra quites concorda com, né, o substantivo que está no plural, estudantes. Ok? 5. Algumas frases da questão anterior estão em desacordo com o que prevê a variante culta da língua. Reescreva-as adequando-as a essa variante. Então, vocês vão reescrever somente as frases de letra A, B, C e E, tá? E a letra P. Vamos lá, letra A. Vou refazer com vocês, tá? Vou falar agora a forma correta da frase, fazendo a correção correta. A letra A deveria ficar como? Luísa teve menos oportunidade na vida do que ele, ok? Letra B. É proibida a venda de ingressos por cambistas. Letra C. Seguem inclusas com os relatórios as cópias do processo. E a letra E. Foram momentos bastante difíceis para a família. Então, bastante aí no singular, ok? Ok? Número 6 agora, vamos lá? Todo mundo comigo, número 6 e última questão, que diz assim: é uma questão da FUVEST, né? Assinale a alternativa correta. Então, a única alternativa correta aqui é a letra D de dado. Eu lhes peço que as deixem sós. Perfeito, né? Esse sós aí, né? A palavra sós foi colocada de forma correta, utilizada de forma correta. Ok, pessoal? Bom, terminamos aqui a correção, né, do capítulo 7, que fala sobre concordância nominal. No próximo vídeo, estarei corrigindo com vocês a folhinha com os exercícios de concordância nominal. Bom, fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo. Tchauzinho!